Bem-vindos a mais Chapa do Press Especial. No programa de hoje eu quero falar sobre o Capitão Marvel da DC, que algumas pessoas devem conhecer ele por Shazam. É um personagem que vai ganhar um filme esse ano, mais um, e tem que aproveitar aqueles raros momentos de timing que a Panini tem, de lançar alguma coisa que está saindo para tentar surfar na onda de um possível sucesso no cinema, quem sabe? Vamos ver, espero que seja legal esse filme, como alguns outros que já foram interessantes já esse ano. Mas enfim, para isso, a Panini está relançando esses dois encadernados, o Shazam e a Sociedade dos Monstros, do Jeff Smith, e o Shazam, Uma Palavra Mágica, do Geoff Johns e do Gary Frank, que é o Shazam dos Novos 52. Eu gosto do Jeff Smith, não gosto muito da história do Geoff Johns, mas vamos falar sobre ela. Vai lembrar que são dois encadernados que já foram lançados aqui no Brasil, lá para 2014, 2016, e agora estão sendo relançados. Os dois, né, por causa do filme, mas especialmente esse aqui dos Novos 52, porque vai sair uma mensal, ou uma revista bimestral, agora nas bancas. Uma revista bimestral, também cara pra caramba, que eu até compraria, mas com todo o luxo desnecessário que está sendo colocado. Uma revista de umas 50 páginas, custando em volta de R$10. E aí não vai rolar. O lance é que essa história dos Novos 52, do Shazam, ela saiu como história backup, né? Esse encadernado, ele vai reunir o primeiro arco, o arco de apresentação do personagem para esse novo universo pós-Flashpoint, saiu como história backup das revistas da Liga da Justiça. Isso em 2012, 2013 nos Estados Unidos. Depois ele foi compilado, lançado aqui. E, bem, ficou todo esse tempo sem falar sobre o Capitão Marvel, sem falar sobre o Shazam no universo DC. E agora, por causa do filme, eles resolveram retomar. Se não me engano, é com o Geoff Johns mesmo que vai dar continuidade à história, e é essa mensal que está saindo. Mas enfim, vamos lá. O Shazam, do Jeff Smith e a Sociedade dos Monstros. O Jeff Smith é um cara bastante conhecido nos quadrinhos, principalmente nos Estados Unidos. Ele criou aquele personagem Bone, que é uma história que se estendeu por mais de 10 anos, 10, 15 anos, de uma forma independente, pelo menos inicialmente independente, e ganhou vários prêmios. Ele tem pelo menos uns 10 Eisners e outros prêmios importantes sobre quadrinhos. E aí ele tinha uma história, depois de terminar, depois a longa saga do Bone, ele tinha uma história legal para contar sobre o Shazam, e demorou alguns anos para ser concluída. Acho que foi em 2004, entre 2004 e 2007, que ele fez esse arco de 200 páginas, né, 212 páginas. Saiu em minissérie nos Estados Unidos, em 4 partes, e aqui saiu direto encadernado. E, bem, é uma revista bastante esperada pelos fãs brasileiros. Foi publicada lá nos Estados Unidos em 2007, e a Panini enrolou uma vida para publicar aqui no Brasil, lançando só, se não me engano, em 2014, 7 anos depois da minissérie ter sido publicada nos Estados Unidos originalmente. E, bem, falando na não existência de timing, ela demorou 7 anos, e quando ela foi finalmente publicada, valeu a pena. É uma história bem, bem divertida, que retoma as origens do personagem, toma elementos que foram até abandonados com o decorrer do tempo. Aqui a arte do Jeff Smith, bem característica, bem voltada para um desenho animado. Aqui o Jeff Smith, ele resgata toda aquela inocência, o carisma do personagem que foi se perdendo com o passar do tempo. E depois dos 952, então, foi varrido completamente para debaixo do pano. Mas é engraçado que o roteiro, ele, mesmo sendo bobo, ele prende a nossa leitura, e a gente quer chegar até o final. Ler encadernado isso aqui
É quase que essencial. Não sei como seria ler passo a passo, mês a mês, uma historinha que, embora cada história seja, cada parte do arco seja de 50 páginas, né, o dobro do normal. Então, o Jeff Smith vai recuperar aqui elementos como a irmã do Billy, que vai aparecer, o tigre inteligente, que é o Senhor Malhado, a rádio, que o Billy vai trabalhar mais pra frente, aqui é substituída por uma emissora de TV, tentando atualizar um pouco a história. Talvez atualmente não seria nem mais emissora de TV, seria o Billy seria um blogueiro ou qualquer coisa assim. Tem alguns personagens, alguns vilões são apresentados, o Senhor Cérebro e o Dr. Silvana. O Dr. Silvana, inclusive, ele trabalha para o governo e está tentando caçar coisas que poderiam trazer, que poderiam ser feitas como armas. Ele quer enriquecer com isso. E o Senhor Cérebro é o cara que vai criar essa sociedade dos monstros. Olha o Dr. Silvano, bem característico, esse baixinho cabeçudo e bastante egoísta. O Billy aqui definitivamente não é malvado, mas ele é uma criança curiosa, então faz algumas malcriações de forma inconsequente. Essa quebra de regras que vai desencadear o surgimento do Senhor Cérebro e desses monstros na cidade. Mas o grande lance da história é que toda essa aura infantil inocente ela continua, né? Acho que é o que faz, é o que diferencia o personagem de outros heróis superpoderosos que voam, é essa inocência do Billy impregnada no personagem. É bem legal, eu já tinha lido, né, quando eu comprei lá em alguns anos atrás, 2014, 2015, alguma coisa assim. E foi legal, foi uma releitura bem interessante. Já o Shazam do Geoff Johns e o Gary Frank, a gente tá bem naquele momento que tudo precisava ser sombrio e realista. Então a gente tem uma construção de um Billy Batson bem antipático, é um garoto que está preso nesse sistema de adoção nos Estados Unidos faz tempo, entrando e saindo de famílias por causa de malcriações que ele faz, seja porque ele é uma criança ou porque ele é um pouco malvado mesmo. Ele não quer participar de família nenhuma porque a família dele é a única que ele considera e ela já morreu e ainda tem um certo tigre num zoológico que ele gosta bastante. Mas essa antipatia do personagem faz a gente, não sei, pelo menos para mim me incomodou bastante. E eu não queria nem saber, eu tava mais querendo que esse Billy se ferrasse. Ele é adotado por uma família que adota crianças, é uma família que tem uns 7 filhos. Um deles é a Mary, essa daqui, a filha mais velha dessa família. E vai explorar um pouco a relação desses personagens. Os vilões que são trabalhados aqui, parece que o Jones queria mostrar toda a galeria do personagem. Então a gente tem o Dr. Silvana, novamente. Ele também tem uma certa relação com o governo, está em busca, na verdade, em busca da magia. Aqui, a família, parece uma família do Remy. A princípio, e depois ela tem umas certas. Elas não são tão boazinhas assim, elas só estão tentando sobreviver e abraçar esses pais que deram uma casa para eles. Bem, o Dr. Silvana, ele está em busca de dominar a magia por uma coisa talvez mesquinha, talvez não fica muito claro o porquê que ele quer isso. Mas a consequência é libertar o Adão Negro, o antigo campeão, campeão da magia. Ele vai se aliar ao Adão Negro de forma um tanto, bem, de forma, ele quer sobreviver, mas a gente vê que o personagem é meio inescrupuloso. Mais pra frente,
todos os sete pecados capitais, eles são, fazem parte dos Minions do Adão Negro. E como cena pós-crédito, aparece o Senhor Cérebro para ser trabalhado na próxima edição, que no fim demorou uns 7 anos, que é o que está saindo agora nos Estados Unidos. Começou ano passado na mensal, e é o que vai ser publicado pela Panini a partir de março. Março, talvez abril, sempre tem aqueles atrasos. Mas enfim, esses dois encadernados, como eu disse, são relançamentos da Panini. Eles foram lançados na faixa dos R$ 25, 20 e poucos reais, agora estão valendo 50 e tantos. A política, ela está mantendo a política de dobrar o preço de tudo. Eles, perante os preços atuais, são encadernados que, se você quer acompanhar o Shazam, a mensal do Shazam, vale a pena ler isso aqui. Na verdade, é quase que obrigatório, porque é a origem do personagem e provavelmente vai tudo remeter a essa história. Mas se vocês querem uma versão do Shazam mais próxima do que da clássica, inclusive remetendo a vários elementos clássicos, vão atrás do Jeff Smith. A história está completa aqui e é uma história bem, bem legal. São esses dois encadernados que eu queria falar. Esse é o Shazam dos quadrinhos, um pequeno exemplo do Shazam dos quadrinhos. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, compartilhem, assinem o Chapéu do Presto lá no Facebook. Entrem no Instagram, né, no arroba Presto Gaudio, onde eu falo sobre filmes, séries, quadrinhos, algum evento que eu participo. É um local mais que eu tento manter uma publicação diária. Até agora estou conseguindo. E comentem aqui, a gente conversa nos comentários. Até mais. E vocês gostam do Shazam? Não gostam? Falem pra mim, a gente conversa. Até mais, bons quadrinhos.